Se você é como eu, que não sabe costurar quilte, então eu vou te dar uma dica preciosa aqui agora. Com a régua, caminho de bêbado, que é essa aqui de quilte, e com o auxílio do calcador, que ele entra direto na régua. Vamos lá agora que eu vou te mostrar como é fácil. Primeiro você precisa colocar os dentinhos da sua máquina para baixo. Se você não tiver essa função na máquina, você pode colocar um protetorzinho que vem na máquina também. Agora é só posicionar aqui, ó, o tecido, e aqui o calcador, ele é o tamanho certinho aqui da régua. E agora é só ir guiando. Gente, e esse foi o resultado. Tenho certeza que com essa régua vai facilitar muito o seu trabalho na hora de fazer quilt. E para você que tem interesse em adquirir essa régua, acesse o nosso site e garanta a sua. Lembrando que ela vai também com esse calcador que facilita na hora de você costurar.